salvo pela fé. That's what we believe in. É nisso que cremos. And faith is that you're not saved with faith. E a fé não é. Você não é salvo pela fé. By faith you're saved. Pela fé, você é salvo. The faith purchases the thing that you ask for. A fé adquire aquilo que você pede. Because it echoes in your heart Porque ela ecoa em seu coração or sits in your heart ou se instala em seu coração. and you know you believe it E você sabe que crê naquilo and you know you got it e sabe que conseguiu aquilo before you even get it. antes mesmo de o possuir. See? Faith is the substance. Vê, a fé é a substância. And the people just, E se as pessoas apenas... what it is, O que é isto? people trying to believe to be saved. Um povo tentando crer para ser salvo. An intellectual faith. Isto é uma fé mental. The word will produce intellectual faith. A palavra produzirá uma fé intelectual, But God has to produce the result. mas Deus tem que produzir os resultados. Now, if your faith's in your mind, Agora, se a sua fé está na sua mente, that's not too good. isso não é muito bom. Put your faith down here. Coloque sua fé aqui embaixo. Let your mind reason on it. Se você deixar, sua mente vai arrazoar sobre isto e dizer: Well, now let's see. bem, agora vamos ver. It said Ele disse isto, this, the doctor said this, o médico disse isto, the mother said this, e a mãe disse isto, the dad said this, e o pai disse isto, the pastor said this. o pastor disse isto. That's what intellectual faith. Agora, é isto que é uma fé intelectual. Oh, I believe the Bible. Ah, eu creio na Bíblia. Yes, sir, I think it's right. Sim, Senhor, acho que ela está certa. But you know what this? Mas você sabia que eles... See, you're trying to reason. Veja, você está tentando arrazoar. That's intellectual faith. Isso é uma fé intelectual. But when your faith comes from out of the intellectual realm, Mas quando a sua fé vem da esfera intelectual and the Holy Spirit puts it in the soul and the heart, e o Espírito Santo a coloca na alma e no coração, you won't even think about these things. você nem sequer pensa nessas coisas. You won't try to see nothing. Você não tentará ver mais nada. Only thing you know that it's going to happen, A única coisa que você sabe é que isso vai acontecer, regardless of who says it's not. independente de quem diga que não. That's it. É isto. It's in the heart. Ela está dentro do coração. God puts it in there. Deus põe a fé aí, There it is. e aí ela fica. When God puts it in there, Quando Deus põe a fé ali, all the devils out of torment todos os demônios saídos do tormento will never move it. jamais a moverão. If you were laying dying, Se você estivesse morrendo, gasping agarrando-se ofegante, in your breath, the death rattles in your throat. a agonia da morte estivesse em sua garganta, 50 doctors standing around saying, 50 médicos parados ao seu lado dizendo: he's going to be gone in the next 5 minutes. ele vai ser entregue a Deus nos próximos 5 minutos. He's leaving now. Ele agora está indo embora. And down in your heart, Mas no fundo do seu coração, you believe Jesus Christ had healed you. se você crê que Jesus Cristo o curou, That wouldn't bother you a bit. isso não o incomodaria nem um pouquinho. Just as sure as there's a God in Tão heaven, certo quanto há um Deus no céu, you come out of it. Yes, sir. você sairá dessa situação. Sim, Senhor. Because God's duty bound. Porque o compromisso de Deus está amarrado a isto. Got to keep His word. Ele tem que cumprir a sua palavra. And you'll never know what is Christ E você nunca saberá o que é Cristo or what is the word ou o que é a palavra, until first the Holy Spirit até que primeiro o Espírito Santo is personally revealed to you in tenha revelado isto pessoalmente a você your heart. em seu coração. Then you know that Jesus is Lord. Então você sabe que Jesus é o Senhor, When your heart says so. quando seu coração assim o diz, Not when your knowledge says so. não quando o seu conhecimento assim o diz, When your heart says so. mas quando o seu coração assim o diz, That's when you know it. é quando você sabe que Jesus é o Senhor. Now, Ahab didn't have these qualities. Agora, Acabe não tinha essas qualidades, Neither did Jerome. nem Jeorão. They were just intellectual believers. Eles eram apenas crentes intelectuais. Oh, yes, I read back where Oh sim, eu li lá atrás, Moses led the children of Israel. onde Moisés liderou os filhos de Israel. Oh, I believe that's my ancient people. Oh, eu creio que aquele era meu povo ancestral. That's the way they look at it. É assim que isso se parece. Compare that with today. Compare isso com hoje em dia. Oh, we believe that
that God is a great God. Ó, cremos que Deus é um grandioso Deus. Yes, we read back where he was with the people back, Sim, nós lemos lá atrás, onde ele estava com o povo. 2,000 years ago. Ó, há 2000 anos atrás. That's intellectual. That's something that God did. Isto é mental. Isto foi algo que Deus já fez. That's like a man freezing to death and É como se um homem estivesse morrendo congelado painting a big fire on the wall. e pintassem para ele uma grande fogueira na parede e dissessem: Look what a beautiful fire that was. olha que linda fogueira foi aquela. See this picture here? Vê esta pintura aqui. Well, we had a great fire that time. Bem, tínhamos um grande fogo que veio. Look how everybody was getting warm. Veja como todo mundo estava se aquecendo. Everybody was getting warm then, but what about you? Todo mundo estava se aquecendo. Mas e você? You can't get warm by painted fire. Você não pode se aquecer com um fogo pintado. You gotta have the fire itself. Você tem que ter o fogo em si mesmo. You got to have the same thing that they had. Você tem que ter a mesma coisa que eles tiveram. And what the church needs today E o que a igreja precisa hoje em dia is a good old-fashioned é de um bom, antiquado 1833 Pentecostal warming up aquecimento pentecostal do ano 33 de Cristo, of the Holy Ghost and fire. pelo Espírito Santo e pelo fogo, Bring back faith to the church again. trazendo de volta a fé para a igreja outra vez, The faith that was once delivered to the saints. a fé que uma vez foi entregue aos santos.